Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus nosso Senhor, estejam convosco. Os irmãos e minhas irmãs, muito bom dia a todos. Vamos celebrar esta Eucaristia do 23º domingo do tempo comum, em união com toda a Igreja. Vamos celebrá-la de modo especial em união com os nossos parcos que estão celebrando noutras paróquias, em união com os outros paroquianos da nossa unidade pastoral, mas ao mesmo tempo em união com toda a Igreja e sobretudo em união uns com os outros. Jesus vai nos dizer no Evangelho: onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, no meio deles eu estarei. O Senhor está no nosso meio. Assim respondemos nós: bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. É verdade que estamos assim um pouquinho dispersos com este sol quentinho, não é verdade? Mas o nosso coração, com certeza, no nosso coração nós estamos próximos uns dos outros. Vamos procurar viver esta Eucaristia em comunhão com Deus e em comunhão uns com os outros. E para que assim seja, nós vamos começar por recordar aquilo que foi a nossa semana, dando graças a Deus por aquilo que foi bom. E se alguma coisa não foi bom, ou alguma coisa não foi boa, por nossa culpa, nós vamos pedir ao Senhor que Ele tenha misericórdia de nós. Cantemos a misericórdia de Deus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos enviastes o Salvador e nos fizestes vossos filhos adotivos, atendei com paternal bondade as nossas súplicas
e concedei que, pela nossa fé em Cristo, alcancemos a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Vamos ouvir a palavra do Senhor. Leitura da profecia de Ezequiel. Eis o que diz o Senhor: Filho do homem, coloquei-te como sentinela na casa de Israel. Quando ouvires a palavra da minha boca, deves avisá-los da minha parte. Sempre que eu disser ao ímpio: ímpio, há de morrer, e tu não falares ao ímpio para o afastar do seu caminho, o ímpio morrerá por causa da sua iniquidade, mas eu pedir-te-ei contas da sua morte. Se tu, porém, avisares o ímpio para que se converta do seu caminho, e ele não se converter, morrerá nos seus pecados, mas tu salvarás a tua vida. Palavra do Senhor. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos a Deus, nosso Salvador. Vamos à sua presença e demos graças. Ao som de cânticos, aclamemos o Senhor. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Vinde, prostremo-nos em terra, adoremos o Senhor que nos criou, pois Ele é o nosso Deus e nós o seu povo, ovelhas do seu rebanho. Thank you.
seja hoje a sua voz. Não endureçais os vossos corações, como em Meriba, como no dia de Massa no deserto, onde os vossos pais me tentaram e provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não devais a ninguém coisa alguma, a não ser o amor de uns para com os outros, pois quem ama o próximo cumpre a lei. De facto, os mandamentos que dizem: não cometerás adultério, não matarás, não furtarás, não cobiçarás, e todos os outros mandamentos resumem-se nestas palavras: amarás ao próximo como a ti mesmo. A caridade não faz mal ao próximo. A caridade é o pleno cumprimento da lei. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo disse Jesus aos discípulos: se o teu irmão te ofender, vai ter com ele e repreende-o a sós. Se te escutar, terás ganho o teu irmão. Se não te escutar, toma contigo mais uma ou duas pessoas para que toda a questão fique resolvida pela palavra de duas ou três testemunhas. Mas se ele não lhes der ouvidos, comunica o caso à igreja. E se também não der ouvidos à igreja, considera-o como um pagão ou um publicano. Em verdade vos digo, tudo o que ligardes na terra será ligado no céu, e tudo o que desligardes na terra
será desligada no céu. Digo-vos ainda, se dois de vós se unirem na terra para pedirem qualquer coisa, ser-lhes-á concedida por meu Pai que está nos céus. Na verdade, onde estão dois ou três reunidos em meu nome, eu estou no meio deles. Palavra da Salvação. Porque o Evangelho é que é a nossa luz, é ele também que aquece o nosso coração. Se hoje ouvires a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. O Senhor hoje fala-nos sobre o amor, sobre a união, sobre o ser comunidade, comum unidade. E neste sentido, permitai que eu vos diga uma palavrinha pessoal, que eu me apresente, porque é normal que muitos de vocês se perguntem quem é que hoje está ali presidindo a Eucaristia. Eu chamo-me Padre Firmino Cachada, sou natural de Vila Cova, onde o seu Padre Delfim foi parco, sou missionário do Espírito Santo, para quem conhece o Seminário da Silva, é a mesma congregação, e presentemente, depois de ter andado um pouquinho por todo o mundo, sou missionário na Amazónia, mesmo no centro da Amazónia, tanto no Brasil. A Amazónia, sobre a qual se ouve falar muitas vezes, e a maior parte das vezes muito mal, talvez também porque a informação que se dá é mesmo só sobre aquilo que não é bom. Mas a Amazónia tem muitas coisas de bem. E neste momento eu recordo sobretudo os meus paroquianos, a minha paróquia, que é uma paróquia toda ribeirinha, aquela região central da Amazónia, mais de 1000 quilómetros ao redor, não tem uma pedra, não tem um monte, é tudo plano, é tudo floresta, é tudo água. A minha paróquia só tem 200 quilómetros de comprimento, até ano passado tinha 300 quilómetros, agora foi dividida, só tem 200 quilómetros de comprimento e só tem 40 comunidades. Nessas comunidades, algumas são mais pequenas, sei lá, tem 6 ou 7 famílias, outras têm 80 ou 90 famílias. Essas comunidades, chamadas comunidades ribeirinhas, talvez se possa entender melhor este Evangelho, esta palavra de Jesus, quando ele diz que a gente deve procurar resolver as coisas de comum acordo uns com os outros. E quando alguma coisa não está bem, vamos reunir, vamos falar. E eles muitas vezes é isso, reúne a comunidade, tem a direção da comunidade, discutem os problemas e procuram que sejam comunidades pacíficas, comunidades onde as pessoas se interajudam. E deve ser assim a nossa sociedade, deve ser assim o nosso mundo. Foi para isso que Jesus veio. Agora a gente sabe que não é fácil. Nós vivemos num mundo que não entende muito bem estas coisas e às vezes não só não entende como não aceita. E nós recordamos que no domingo passado o profeta se queixava a Deus: ó Senhor, estou cansado de pregar a tua palavra, de anunciar a tua mensagem, eles não querem ouvir, vou deixar, já não posso mais. Mas ao mesmo tempo sentia dentro dele o fogo ardente, dizendo: não, tens de continuar.
porque hoje o mundo em que nós vivemos, cada vez mais, o que privilegia é o individualismo. O que é que eu tenho a ver com os outros? Cada um por si. E a gente vê escrito mesmo na internet, no Facebook: eu vou amar-me a mim mesmo, eu vou importar-me comigo mesmo, eu não me importo nada com os outros, cada um que se importe com a sua vida. Dizem, não é isso que nós ouvimos todos os dias, esta mentalidade, cada um por si? Não tenho nada a ver com os outros, eles não têm nada a ver comigo, que me deixem em paz. Mas a palavra do Senhor diz não. O profeta Ezequiel, que nós ouvimos na primeira leitura, até diz que nós devemos ser sentinelas, nós devemos estar atentos àquilo que se passa à nossa volta, ver como é que o nosso mundo... Claro que nós temos de começar por nós, temos de começar a olhar no espelho primeiro, não para nos amarmos a nós próprios, dizendo: se eu não me amar a mim próprio, não vou amar os outros. Não. Aquilo que Jesus nos diz é que, amando os outros, nós estamos amando a nós próprios. É uma maneira diferente de conceber as coisas. Agora, é verdade que nós devemos olhar, começar por nos olhar no espelho, sobretudo para sermos responsáveis pela nossa própria vida. Sobretudo para não querermos andar a ensinar aos outros aquilo que nós próprios não fazemos. E nós temos de começar por nos converter a nós próprios e ver se nós estamos aplicando em nós aquilo que é a palavra de Deus. E então sim, nós podemos corrigir o nosso irmão, que não é fácil também. Mas a palavra do Senhor diz que nós somos responsáveis uns pelos outros. Sobretudo nós que somos igreja. Mas a igreja não está separada deste mundo. Mesmo a igreja não tem fronteiras fixas. Mesmo se a palavra do Senhor de hoje nos diz: bom, se alguém finalmente não quiser ouvir, considera-o como pagão, considera-o como publicano. Mas não é a mesma coisa que dizer expulsa da igreja, excomunga. Não é isso que está dito. A igreja não tem fronteiras. Nós próprios às vezes andamos um pouquinho fora. Outras vezes andamos mais dentro. Outros andam mais fora. Talvez porque nunca ouviram a palavra de Deus de maneira a poderem entendê-la e converter a sua vida. Outros porque não querem, mas quem sabe, amanhã vão querer. Nós não ouvimos São Paulo na segunda leitura. São Paulo era um soldado romano que andava perseguindo os cristãos. Não queria nada com os cristãos, pelo contrário, perseguia-os. Até que caiu do cavalo abaixo e teve tempo para pensar, e que andava no caminho errado. E aí se converteu e se tornou o grande apóstolo, que foi por esse mundo fora a pregar a palavra de Jesus. Ele sentiu que não podia guardar só para ele aquela mensagem, aquela verdade. E é isso também que nós somos convidados a fazer, a sermos responsáveis uns pelos outros. E muitas vezes nós vamos ter de corrigir os outros, mas não como quem olha de cima para baixo, não como quem se considera dono da verdade, nem alguém que se considera como santo e o outro é que é pecador. Não, infelizmente, somos todos pecadores. Mas nós devemos, quando alguém está errando, devemos procurar ajudar com caridade, com carinho, a começar em casa. Não é brigando que vamos resolver os problemas. Não é por qualquer coisinha que a gente não está de acordo que começamos logo a brigar. Não vamos logo arranjar uma tempestade, enfim, num copo d'água, por uma coisinha de nada. Mas não quer dizer que nós não podemos falar, que nós não devemos denunciar aquilo que está errado, mas devemos fazê-lo sempre com caridade, com respeito, nunca considerando os outros menos do que nós. Isto é que é a palavra do Senhor hoje, nos quer dizer
sobretudo não esquecendo que o amor é que deve ser a principal lei. Amarás ao próximo como a ti mesmo. Amarás a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Foi aí que Jesus resumiu a lei de Deus e São Paulo nos la recorda também na leitura de hoje aos Romanos. Nós sabemos que a nossa sociedade parece que é cada vez mais complicada. São tantas leis, tantas leis, tantas leis. Não deve ser fácil ser advogado e conhecer essas leis todas que se vão fazendo todos os dias, que às vezes é mais para complicar a vida. Porquê? Porque aquilo que é o essencial não se tem em conta. E Jesus, ele recorda, a vida não é complicada. Se nós amarmos a Deus, se amarmos os irmãos, está tudo resolvido, está tudo solucionado. Vamos ser um mundo de paz, vamos ser um mundo de bem, vamos ser um mundo de alegria. Então, caríssimos irmãos, é isso que o Senhor hoje nos convida, a nós olharmos para o mundo e para a nossa vida de maneira diferente, com mais calma, e procuramos simplificar, não complicarmos mais do que já a vida é complicada, procurarmos simplificar. E se nós temos verdadeiramente o Espírito de Deus em nós, nós temos o seu amor em nós. Ontem nós celebrávamos a festa da Madre Teresa de Calcutá, uma grande santa do nosso tempo, que eu tive a felicidade de conhecer pessoalmente, aqui há uns anos atrás, em Lisboa. E há uma das frases dela que ficou assim, bastante famosa, se assim podemos dizer, que é: a falta de amor é maior de todas as pobrezas. E ela, que foi uma mulher que podia ter tido uma vida fácil, uma vida rica, ela consagrou a sua vida a tratar dos pobres e dos doentes. Se alguém que de facto podia dizer uma coisa destas e sentir isso, que a maior pobreza não é não ter dinheiro, é não amar. Então, caríssimos irmãos, vamos pedir ao Senhor que nos dê esta riqueza do seu amor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E de pé nós vamos professar a nossa fé nesta palavra do Senhor, dizendo: creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos caríssimos, em nome de todos os homens e mulheres do mundo, vamos implorar a Jesus, que está no meio de nós, que lhes conceda os bens de que precisam, dizendo com toda a confiança: concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça.
cristão. Pela nossa arquidiocese e suas comunidades, pelos fiéis que nela exercem algum ministério e pelos responsáveis da catequese, da liturgia e da caridade, oremos, irmãos. Senhor, a vossa paz. Pelos profetas, sentinelas de Deus enviadas à Igreja, pelos homens que trabalham honestamente e pelos que amam o próximo como a si mesmos, oremos, irmãos. Senhor, a vossa graça. Pelos voluntários que servem os idosos com amor, pelos que visitam os doentes e os ajudam, e pelos que colaboram com as instituições de bem-fazer, oremos, irmãos. Senhor, Senhor, a vossa graça. Pelos que são ofendidos pelos irmãos, pelos que sofrem pela maldade e indiferença de alguém, e pelos que tornam menos pesada a vida dos outros, oremos, irmãos. Pela nossa comunidade cristã, pelas famílias que aí permanecem no amor e pelos fiéis que se reúnem em nome de Jesus, oremos, irmãos. Por todos aqueles que padecem as consequências do Covid-19, para que Deus Pai conceda saúde aos doentes, conforto às famílias e salvação a todas as vítimas mortais, oremos, irmãos. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Senhor Jesus Cristo, que prometeste estar no meio de nós, quando dois ou três se reúnem em vosso nome, ajudai-nos a escutar a vossa palavra e a abrir o coração aos apelos dos nossos irmãos, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, nosso Deus, fonte da verdadeira devoção e da paz, fazei que esta oblação vos glorifique dignamente e que a nossa participação nos sagrados mistérios reforce os laços da nossa unidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. A vós que tudo criaste e que tudo confiaste ao vosso filho, aos vossos filhos, para viverem tranquilos sobre a terra e se realizarem plenamente. A vós que não cessais de agir, que estáis na origem de todo o esforço para a paz e a concórdia entre os povos. O vosso espírito trabalha para isso, o coração das pessoas. Os inimigos falam-se, os adversários estendem-se as mãos. Os povos que se opunham aceitam fazer uma parte do caminho para a reconciliação recíproca.
É graças ao vosso espírito que o desejo de se entenderem é mais forte que os planos de guerra, que a sede de vingança dá lugar ao perdão, que o amor triunfa do ódio. É por isso que, com o povo que vos segue sobre a terra, com o povo que já chegou ao eterno ao termo da sua caminhada, queremos proclamar a vossa glória, cantando a uma só voz. Deus, nosso Pai, bendito seja Cristo Jesus que nos mandastes, o amigo dos pequeninos e dos pobres. Ele veio para nos mostrar como podemos amar-vos e como podemos amar-nos uns aos outros. Ele veio para tirar do coração dos homens toda a maldade que não nos deixa ser amigos, que não nos deixa ser felizes. Ele prometeu que o Espírito Santo estaria connosco todos os dias para podermos viver da vossa vida. Deus, nosso Pai, nós vos pedimos, enviai o vosso Espírito Santo para que este pão e este vinho se convertam no corpo e sangue de Jesus, nosso Senhor. Na véspera da sua morte, Jesus deu-nos a maior prova do vosso amor. Quando estava à mesa com os discípulos, tomou o pão, fez uma oração para vos dar graças, depois partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Em seguida tomou o cálice com vinho, fez de novo uma oração para vos dar graças. Depois entregou o cálice aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Deus nosso Pai, Jesus entregou-se nas nossas mãos para ser agora a nossa oferta e nos levar até junto de vós. Por isso nós vos louvamos, nós vos bendizemos e vos damos graças.
Escutai-nos, Senhor nosso Deus, dai-nos o vosso espírito de amor a todos nós que participamos desta mesa santa, para ficarmos cada vez mais unidos na vossa Igreja, com o Papa Francisco, com o nosso Arcebispo Jorge, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos e catequistas e todos aqueles que na Igreja e no mundo estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos de todos os nossos amigos e também de todos aqueles que, de quem não gostamos tanto. Lembrai-vos daqueles que já partiram deste mundo, recebei-os com amor na vossa glória. Lembrai-vos de todos nós que somos a Igreja de Cristo para cantarmos os vossos louvores. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E cheios de confiança, vamos elevar ao Pai a nossa oração, rezando com as mesmas palavras que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, do pecado, que é o maior mal que nos pode acontecer. Tirai-nos o egoísmo que nos faz desinteressar-nos do bem dos outros, do irmão mais fraco na fé ou caído no pecado. Ajudai-nos a levarmos os fardos uns dos outros, caminhando juntos para a santidade, enquanto aguardamos em jubilosa esperança a última vinda de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, vós reunis o vosso povo na comunhão do vosso Espírito e velais sobre cada um de nós. Pela graça da vossa paz, concedei-nos viver como irmãos, interessar-nos pelo bem dos outros, reconciliar-nos no vosso amor. E assim a vossa Igreja será o sinal visível do vosso amor e do vosso perdão para todos, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes somos nós, porque o Senhor nos convidou para a sua mesa. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos em ação de graças. Senhor, que nos alimentais e fortaleceis à mesa da palavra e do pão da vida, fazei que recebamos de tal modo estes dons do vosso Filho, que mereçamos participar da sua vida imortal, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. O Senhor vos abençoe e vos proteja. O Senhor faça brilhar sobre vós a sua face e vos seja favorável. O Senhor volte para vós o seu olhar e vos conceda a paz. E a todos vós abençoe o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Então, caríssimos irmãos, desejo a todos a continuação de um bom domingo. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Nós vamos, entretanto, falar com o Padre Firmino Queixado para nos contar um pouco como é que é na Amazónia e por esse mundo as suas experiências. Aguardamos só que ele chegue até junto da nossa reportagem. Padre Firmino, aquilo que eu queria começar por perguntar, como é que é o dia-a-dia na Amazónia de um missionário? Oi, isso aí é uma pergunta que não é assim muito fácil, não é? Porque o dia-a-dia lá não é bem como aqui, sobretudo porque eu tenho uma paróquia que tem 40 comunidades, é tudo ao longo dos rios e dos lagos, e que eu não posso visitar todos os dias. Então, eu lá, assim, ando entre a cidade de Tefé, que é lá no coração geográfico da Amazónia, onde tem a nossa casa, chamada Casa Espiritana. Depois, de lá, eu vou de canoa, são 45 minutos, para a missão, que é a comunidade principal da minha paróquia, e que é um lugar histórico, porque foi ali que os missionários espiritanos, desde há 120 e tal anos, começaram a evangelizar toda aquela região. Eles iam ali, ora um barco de um comerciante, que eles apanhavam uma carona, como se diz no Brasil, não é uma boleia, ora iam de canoa por aí acima, por aqueles rios acima, o Solimões, o Japurá, o Juruá, iam até à fronteira da Colômbia, iam até ao Japurá, passavam às vezes 3, 4, 5 meses, enfim, nessa vida. Hoje, eu diria que felizmente, eu já não tenho que fazer isso, mas de vez em quando eu tenho que também tomar o barco, porque eu, para além de uma canoa, tenho também um barco, e então ir para o interior, visitar as comunidades. E como algumas ficam de facto muito longe, eu tenho de programar as coisas de maneira que quando eu vou, eu fico sempre no mínimo uma semana procurando consagrar um dia para cada comunidade. Então, é assim, eu tenho pelo menos duas camas e uma rede. No barco eu durmo na rede, na cidade eu durmo na cama e na missão também. Mas o meu dia-a-dia é muito diferente de uns dias para os outros. É assim, é um bocado complexo, não é? E a comunidade, como é que reage e sente todas essas dificuldades? Abraça toda essa mensagem. Ora bom, as comunidades, chamadas comunidades ribeirinhas, são formadas por aquilo que a gente diz caboclos e indígenas. E às vezes o caboclo normalmente é a mistura do nordestino que veio para a colheita da borracha ou da seringa e depois o indígena. Então tem umas comunidades ainda que são mais indígenas, outras que são mais caboclas, mas o que têm todas de comum é que vivem à beira do rio. Vivem entre o rio e a floresta, porque não dá para viver dentro da floresta. Dentro da floresta é só mesmo a roça onde eles vão tentar cultivar um pouco de mandioca, de banana, etc.
E, portanto, as comunidades, essa gente dessas comunidades, chamados ribeirinhos, é gente que vive um pouco ao nível da sobrevivência. Não, graças a Deus não passam fome, porque se não tiverem mais nada, têm o rio na frente onde podem pescar e têm a floresta atrás onde têm frutos, enfim, para comer. Mas é gente que, pronto, as casas deles, por exemplo, não são de alvenaria, é tudo de madeira, tudo sob estacas. A maior parte dessas comunidades, uma parte do ano, a água vai subindo, às vezes até entrar dentro de casa e ficar um mês ou dois dentro de casa, não é? Com tudo o que isso implica depois da dificuldade no dia a dia. Mas é um povo muito acolhedor, é um povo muito aberto. É um povo muito alegre e eu, de facto, eu sinto-me bem sempre que eu chego a uma comunidade. Muitas vezes eles vêm até na beira do rio, às vezes vêm a cantar, as crianças, às vezes até vêm lá com um banner a dizer bem-vindo, o nosso parco, bem-vindo, Padre Firmino. E depois é gente que não tem chave na porta da casa, não é? Portanto, eu, o almoço ou o jantar é sempre na casa deles, sempre só de colher, não é? Não tem faca nem garfo. Ao meio-dia é arroz, farinha e peixe, à noite é peixe, farinha e arroz. Mas pronto, é uma vida assim, muito natural, digamos assim, mas ao mesmo tempo é um povo muito aberto, muito acolhedor. E, portanto, mesmo se não é muito fácil, enfim, porque aquilo tem muita bicharada, não é? Naqueles rios. E depois muito quente, muito úmido, a temperatura de facto não é assim muito agradável, mas o povo, de facto, ele é muito agradável. Há quantos anos é que o Padre Firmino já anda por terras brasileiras? Ora bom, agora há 8 anos. Eu já conhecia um pouco o Brasil, porque eu já tinha tido reuniões nos anos 80, ali no Rio de Janeiro, em São Paulo. Mas assim, na Amazónia mesmo, vai fazer agora 8 anos em janeiro próximo, que eu ali estou. Portanto, para mim foi assim como uma espécie de fim de carreira, porque eu, quando fui para lá, eu estava em Roma, mas andava viajando por esses países todos do mundo fora, dando formação aos meus colegas. Portanto, nós, os missionários espiritanos, estamos em 70 e tal países do mundo, e então eu andava um pouco já cansado, digamos assim, de andar de aeroporto em aeroporto com as malas atrás. Até que agora, enfim, estou um pouco cansado de andar de porto em porto com a mochila às costas, mas enfim, é a vida do missionário. Como é que está, muito rapidamente, esta nossa curta conversa, como é que está em termos da reação e lá, pelo menos, este vírus ainda não por lá não anda? Ou é perigoso também? Ora bom, claro que é perigoso. Evidentemente, quando começou na Amazónia, e aqui em Manaus, que é a capital da Amazónia, tem 2 milhões de habitantes, quase 4 vezes mais do que Lisboa. Quando começou lá e tiveram que abrir assim umas covas suplementares, não é? Isso veio na imprensa internacional e nas redes sociais, dava a impressão que já todos os amazonenses estavam tudo morrendo por ali fora, e todos os índios estavam tudo morrendo. Ora bom, nem sempre aquilo que se diz sobre a Amazónia representa a Amazónia, mesmo até aquelas queimadas de que falam tanto. Na região onde eu vivo, aquilo é impossível, não há incêndios daquele modo, mesmo que a gente quisesse. Aquilo é tão úmido, a floresta é tão variada, é só água e floresta, que é impossível. Mais de 1000 quilómetros ao redor não há incêndios desses. Aquilo é bem mais longe, sei lá, que daqui até França, não é? E também essa história do Covid, evidentemente que foi uma preocupação, como foi em todo o mundo, mas é verdade que a Amazónia foi a primeira região do Brasil a controlar e a baixar. Portanto, mesmo na cidade onde eu estou, assim, a maior parte do tempo, Tefé, lá no coração da Amazónia, logo em março, em finais de março, impôs-se logo a lei que de tarde ninguém podia andar na rua, só se tivesse que ir à farmácia ou assim, e foi um mês inteiro em que de tarde não se podia sair à rua. Não é só que tinha que andar de máscara, é que não se podia sair à rua. E depois, no mês seguinte, já só se podia sair até às 5 da tarde, a partir das 5 da tarde. Portanto, não se pensa que aquilo, a Amazónia, bom, o presidente lá em Brasília, isso é outra coisa, não vamos falar disso agora, mas a Amazónia é uma realidade que às vezes aparece um pouco distorcida, assim, na imprensa internacional.
Nós podíamos estar aqui a falar com o seu padre o dia todo, muito teríamos para falar. Uma mensagem de um missionário, de alguém que já correu o mundo e hoje está numa parte muito especial do mundo, no coração do mundo, pelo menos na parte ambiental. É difícil resumir tudo aquilo que a gente pensa e tudo aquilo que a gente gostaria de dizer a respeito dessa história do ambiental. É sim, Deus criou-nos e tornou-nos senhores do mundo. Tornou-nos senhores da humanidade, mas ao mesmo tempo senhores também daquilo que nos cerca, da natureza que nos cerca. E a palavra do Senhor hoje nos dizia que nós somos responsáveis pelos outros também. Somos responsáveis pela sociedade, mas somos responsáveis também por toda a natureza que nos cerca. A natureza animal, a natureza vegetal e até a natureza fixa, digamos assim, inerte, sem vida. Sem vida, mas que ao mesmo tempo é evidentemente importante e é útil também. Então, é assim, não são só os amazonenses, enfim, não só estes ou aqueles, somos todos responsáveis pelo mundo que nos rodeia, somos responsáveis pelos nossos irmãos, somos responsáveis pelos nossos animais, somos responsáveis pelas nossas florestas, pelo nosso campo, por tudo aquilo que nos rodeia e que Deus nos ajude a sermos sempre responsáveis. Muito obrigado, seu padre. Muito obrigado. E uma boa viagem. Obrigado. Quando for de regresso. Obrigado. Bom domingo para todos. Com muito prazer. As palavras, então, de o padre Firmino Queixada, missionário por terras brasileiras e que veio até nós passar aqui umas merecidas e pequenas férias, mas que nos deu um pouco a panorâmica do que se passa no local por onde o padre Firmino neste momento se encontra, bem no coração da Amazónia. Nós podemos, entretanto, dar as despedidas, desejar a todos a continuação de uma excelente manhã e também de um bom domingo. E já sabe, esperamos por si qualquer momento, seja aqui em Esposende ou em qualquer parte do mundo. Um abraço e até uma próxima oportunidade.